Capitão, cover! Libertado por três lindas garotas e seu milenar bloco de gelo, surge o primeiro super-herói da história, Capitão Caverna! Agora ele é o companheiro inseparável das belas garotas Brenda, Kelly e Sabrina, desvendando os mais arrepiantes casos de mistério. Preparem-se, pois chegou o Capitão Caverna e as Panterinhas!